zagueiro sobrou com o Souza, bateu e olha o gol! Dodô, entrou, invadiu, chamou na perna canhota, bateu e olha o gol! Gol! Do Plácido! Com o Lucas Bala, pode pintar o terceiro gol, olha o golaço! Gol! Thiago Balaio tá de bico ali na risca da grande área para tirar, ficou novamente com o Souza, bateu na trave, na trave, na trave, voltou para Diel, para dentro! Lançamento pro Souza. Souza, pra trás. Olha o chute. Ficou na zaga. Volta, festa! Gol! Finalização. Olha o contra-ataque do Carajás. Vem na velocidade. Rolou o Daniel. Do jeito que ele gosta, no chute pra fora. O Maitá, a bola vai sobrando com Souza. Souza dominou, saiu bem, deu um drible rapidinho ali no jogador do Maitá. Colocou em velocidade, saiu de... Ajeitou, deixou com o Souza, puxou na perna direita, olha o gol! We'll be right back.
do Carajás. Passou. Esse é o Souza. We'll be right back.